Caramba, olha lá, galera. Queimou, queimou? Taca a água aí, pega a água aí. Manimbondo, agora. Manimbondo barril. Esse é ácido. Esse manimbondo, né, Neus, ele dói muito. Tem três manimbondo ali, ó. Três. Não, acho que o marimbondo é só um. Não, ah, é o outro em cima comigo. Caramba, isso aqui é muito abundante. Eu tô falando, vocês estão em cima de pote de ouro. Dá vontade de chegar mais perto pra filmar eles, ô. Zocal. Os caçadores de abelhas. Porque tem enxame pra ela filhar muito. Aí, galera, estamos andando aqui procurando abelhas, mas estão achando somente marimbondo, né? Na Indy Freitas. Tem alguma coisa a dizer? Tá carregando aí, ó. Não filmando nada, não. Tá filmando sim, ó. Não filmando não. Tá o Neus ali no meio, carregando marmita. O Zocal lá na frente. Grande identificador de abelhas que mora aqui em Cáceres. Um ambiente muito propício pra criação de abelhas, porque tem muito cerrado. Plantas, espécies de variadas, tipos de floradas. Zocal querendo me rachar. Vou dar uma olhada, ver se eu acho nesses cupim. Acho uma abelha no cupim. Marimbondo aí? Aqui parece que tem uma abelha presa do outro lado lá. Então bora identificar aquele marimbondo ali que tá realmente me chamou a atenção. Não, não é. Não, não, não é, né? Tá. Aqui outro marimbondo. É. Marimbondo, tá? Não tem. É, é. Capaz que era aquele mesmo marimbondo ali. É. Eu e o Filano ficamos um dia quase inteiro aqui e não vimos nenhuma ápice. Nenhuma ápis. Não. E parece ser tão propício pra elas, né? Não, pois é. Essa região aqui é que região então? É Cáceres ainda? Mas como é que é? É município de Cáceres. Município de Cáceres, né? Aí você tinha dito, falou pra Bolívia, então pra Bolívia ainda tá longe. Não, aí nós tinha que ter pegado o contrário. Né? Ah, tá. Não é como se ficar aqui, nós viemos no sentido do lugar então do Mato Grosso. Ah, sim. Aqui você voltando a ficar pra ir pra Bolívia é no sentido sul. Uhum. Aí, Zocal, aquela árvore podre lá na frente deve ter abelha, hein? Olha o, se aquela caga-fogo lá fosse borar, você já ia tirar ela. Muito babaçudo. Nós já levava o toco. Segundo o Leonel, é o técnico da fase, ele não pôde ir lá porque ele estava no tratamento. Essa não pode ter jacaré aqui. Ali, a água está corrente ali, né? É muito massa isso aqui, né? Morasse lugar desse, eu acho que eu ficava só dentro d'água aqui. Ah, vou molhar a roupa também. E o bom é que não é fundo, né? Agora, né? Quando é na época das enchentes. Não parece Pantanal isso aqui? Como se diz, né? Não parece, é o Pantanal. Cara, os peixão, cara. Ali é bem fundinho, ó. Aí se passar reto aí. É, vamos desviar o foco. Cuidado pra não cair que tá com o celular filmando. Os peixinhos, tem muito peixinho, cara. É, agora essa onça pintada topar com nós aqui, aí é o probleminha mais sério, tudo, mas a gente dá um jeito, né? Nain com seu muque aí. Nain, abelha o quê? Levanta seu chapéu aí pra mostrar, abelha o quê? Não, mais. Abelha sem ferrão. É isso aí, Nain. Lá, gente, ó. Monduri. Uruçu amarelo. Melito na mão aí. É isso aí. Eu, é claro, com criando abelhas. Eu pensei que eu tava com a camiseta do criando abelhas, eu tirei ela. Corta essa parte, corta. Não, mas, ô, Nain, olha que água que dá vontade de só ficar aqui dentro. Maravilhoso. Parece água termal, cara. Tá.
Aqui é o seguinte, gente. Na época das águas, esse rasinho que nós estamos andando aqui, ó, enche uns 2 metros para cima ou mais. Inundando tudo aqui. Aí é só barco para passar aqui. Aí nós estamos na época da seca. Aquelas plantinhas que a gente estava vendo lá no rio, ó. Essa cerca dele é bem feitinha. Bora, Nain! Vamos nessa. Show, show. De pensar que no tempo das águas, isso aqui tudo vira rio. Encharca tudo. Tem uns 2 metros de água aqui, ó. É top demais, é top demais. Vai até mais adiante aí, né? Como é que é? Aí cá. Ele vem de canoa quando tá na cheia até na casa dele, né? Ele passa de canoa aqui tudo. Nossa. Muito show. Eu vou ter que vir aqui quando for na época da chuva. Só pra ver essa beleza. Seu Ambrose! Ah, sim. Aí no meio do mato. Limpar uma área, fazer um rancho. Fazer um. Cumprir. Ah, você manda para fazer um rancho. Aqui tem arara. Ver a posição do sol e colocar a cara das abelhas pro lado. Exato. É. Aí pelo jeito. Aí é que eu falei, né? Tem que, a ideia é fazer uma cobertura grande e manter a piada embaixo. É, para fazer, mas o fazer lá eu concordo plenamente. Trânsito, transporte, é mais perto. É lá mais perto mesmo. Mas aqui também, se você der essa volta no dia da coleta, pode passar por aqui, anda 20 km a mais. Pode do habitat. Aproveita toda a florada da região toda. Aqui é fácil. É muito nativo, hein? Aqui pra ápice é bom, cara. Agora nativo é que não tá tendo muitas. Aqui tá afundando as coisas. Uma na cor dessas folhas? De jeito nenhum. Meu cérebro não processa uma cobra no meio daqui. Seu pé segura tem ela. Tem uma terra aí pra fazer lenha, não? Sim, na internet tem muita procura. Só que eles querem tipo acima de 20 quilos, 30 quilos. Já seca, desidratada. 2-1, né? Tô melhor que você pra achar, viu? Bora! Não tá muito forte, não. Agora eu quero conhecer essa borá a cavalo que você me falou, viu? Você trata de mandar foto pra mim dela, vídeo. Tá beleza. É claro, se não tiver com a roupa da raça. Então vamos nessa.